acontecimento do passado trazem para o presente e condenam a pessoa. Do mesmo jeito que acontece no mundo aí, as pessoas pegam uma coisa que você fez no passado, mesmo que você tenha se arrependido. Mesmo que você tenha se arrependido, não importa. Para o mundo, a justiça tem que ser aplicada e aquela pessoa tem que ser condenada. Tem que ser condenada. Foi o que aconteceu com aquela apresentadora de televisão ali, na Câmara dos Deputados. Pegaram um fato do passado e condenaram ela no presente. Pegaram uma coisa que aconteceu no passado, quando ela fez aquele filme ali, onde aparece aquela criança de 12 anos. Ela soube aquela criança de 12 anos e condenaram ela. Condenaram ela, queridos. Mas ela disse que não queria mais que aquele filme fosse veiculado. Ela tomou a decisão na sua vida de não querer mais aquilo para a sua vida. Então demonstra um arrependimento na sua vida. Glória seja dada o nome do Senhor, queridos. Nós temos que ter sabedoria aqui na terra. Não é fácil para pregar o evangelho. E sabemos que não podemos acusar as pessoas. Acusar. Não podemos, queridos. É diferente a justiça dos homens da justiça de Deus. Os homens, na justiça dos homens, não há perdão, não. A pessoa tem que ser condenada e ser possível até morta. A justiça dos homens é assim, mas a de Deus é diferente. Ele diz que o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. E ele não vai lançar sobre o nosso rosto o nosso pecado, não. Ele lança sobre o mar de esquecimento. Glória seja dada em nome do Senhor. Mas é assim que nós estamos proclamando o evangelho, chamando a atenção. Glória seja dada em nome do Senhor. Glória seja dada em nome do Senhor. Mas é assim, a palavra do Senhor, eu falei sobre esse tema, querido, porque o Senhor, ele me falou à noite sobre esse tema. Eu deveria trazer novamente aqui, para que as pessoas entendessem, né? Que Deus, quando Ele perdoa, Ele perdoa mesmo. Ele perdoa mesmo. Ele não fica lançando sobre os nossos rostos o nosso pecado, não. É diferente o perdão de Deus para o perdão dos homens, né? Pela justiça dos homens. É diferente. Os homens, na justiça dos homens, não há perdão. Tem que haver julgamento e condenação. Mas quando é Deus que julga, é diferente. Ele perdoa o pecador. O seu sangue tem o poder de perdoar, nos purificar todo pecado. E quem é maior do que Deus aqui na terra? Quem é maior do que Deus para questionar Deus? Quem é maior do que Deus, queridos? Para questionar Deus. Glória seja dada no nome do Senhor. Maior do que Deus para questionar Deus. O homem aqui quer ser maior do que Deus, quer mandar um Deus. Ele quer passar por cima de Deus, como se ele fosse Deus aqui na terra. Mas nós somos limitados. O próprio Abraão chegou a dizer: ó, Senhor, eu sou pó e cinza aqui na terra. Quem sou eu, Senhor, diante de ti? Diante da tua glória, diante da criação, diante de tudo que tu fizeste, Senhor, quem sou eu? Então nós reconhecemos, Senhor, que nós somos pequenos diante de um Deus grande. Um Deus grande. E Ele, quando perdoa, perdoa mesmo. Glória seja dada em nome do Senhor. Não vai lançar sobre nossos rostos o pecado, não. Não vai, porque o perdão de Deus, o perdão de Deus, Ele é maior. Ele é maior, maior do que o mundo, maior do que tudo aqui na terra. As misericórdias do Senhor são as causas de não sermos consumidos aqui na terra. Glória seja dada ao nome do Senhor. Falar
palavra no meu coração para que nós abordemos o tema A Mulher Adúltera, que se encontra ali em João capítulo 8, e justamente fala do perdão, justamente fala da misericórdia do Senhor em nossas vidas, porque Ele não lança sobre o nosso rosto o nosso pecado, não, mas Ele sempre dá a receita do perdão em nossas vidas, que é o arrependimento, não fazermos mais, não cometermos mais aquele mal, não continuarmos pecando, nos arrependermos e deixarmos o pecado. É isso que o Senhor Jesus Cristo nos ensina através dessa passagem gloriosa que fala da mulher adúltera. Porém, Jesus foi para o monte das oliveiras e pela manhã cedo voltou para o templo. E todo o povo vinha ter com ele, e se assentando se os ensinava. Os escribas e fariseus trouxeram-lhe uma mulher apanhada em adultério, e pondo-a no meio, disseram-lhe: mestre, esta mulher foi apanhada no próprio ato adulterando, e na lei dos mandou Moisés que as tais sejam apedrejadas. Tu, pois, que dizes? Isso dizem eles, tentando para que tivesse do que o acusar. Mas Jesus, inclinando-se, escrevia com o dedo na terra, e como insistissem, perguntaram-lhe, endireitou-se e disse-lhes: aquele que dentre vós está sem pecado, seja o primeiro que atire a pedra contra ela. E tornando a se inclinar, se escrevia na terra. E quando ouviu isso, saiu um a um, a começar pelos mais velhos, até os últimos. Ficaram só Jesus e a mulher, que estava no meio. E endireitando-se Jesus, e não vendo ninguém mais do que a mulher, disse: mulher, onde estão os teus, aqueles teus acusadores? Ninguém te condenou? E ela disse: ninguém, Senhor. E disse-lhe Jesus: nem eu também te condeno. Vai-te e não peques mais. Glória seja dada. Veja que palavras gloriosas do Senhor Salvador Jesus falando do perdão, queridos. Do perdão de Deus em nossas vidas, apesar daquela mulher ser adúltera. Tinha acabado de adulterar, os fariseus, os saduceus, aqueles doutores da lei, levaram aquela mulher diante de Jesus para condená-la, porque na lei de Moisés dizia que quem adulterasse seria apedrejada. Mas não chama o fato que na lei vem dizendo que não só era mulher, mas o homem também deveria ser apedrejado. Mas só levaram a mulher. Só levaram a mulher para ser condenada. E o homem? Cadê o homem que tinha adulterado? Cadê o homem? Não estava ali. Mas só estava a mulher para ser condenada ali, apedrejada e morta. E Jesus, dentro daquela situação, as pessoas diziam assim: se ele disser que o pecado não é mal nenhum, se esse pecado dessa mulher não é mal nenhum, ele vai estar sendo conivente com o pecado. E se ele disser também que devemos aplicar a lei ela ser apedrejada, cadê a misericórdia de Deus? Cadê o amor de Deus que ele tanto pede aqui na terra? Cadê? As pessoas começavam ali a questionar: se ele disser uma coisa, vai ser condenado. Se ele disser a outra, vai ser condenado. Vamos pegar ele pela palavra. Aí esperava ali o momento de acusar Jesus Cristo. Aí Jesus olha para ele e diz: quem não tiver pecado, atire a primeira pedra. E Jesus estava escrevendo no chão. Que palavras ele estava escrevendo no chão? Não sabemos, queridos. Mas nós entendemos que quando ele diz aquelas palavras ali, aqueles homens que estavam ali reunidos para apedrejar aquela mulher: quem não tiver pecado, atire a primeira pedra. Eles olharam na sua própria, caíram em si, na sua consciência, começaram a olhar que realmente eles não tinham, não eram 100% aqui, tinham pecados, e não poderiam aqui: ah, eu não tenho pecado, sou uma pessoa muito boa, muito justa. Mas cada um daqueles ali, quando caíram em si, olharam ali, a sua consciência os acusava, e eles entendiam que eu tenho pecado, como é que eu vou atirar a pedra nessa mulher, se eu tenho pecado? Quem não tiver pecado, atire a primeira pedra. Quem não tiver pecado, atire a primeira pedra.
E não ficou um por um, foi saindo. E foi saindo de um por um. Jesus se endireitando, ficou de pé, e não vendo ninguém mais do que a mulher, e disse-me: mulher, onde está aquele teu acusador? Ninguém te condenou? E ela disse: ninguém, Senhor. E disse Jesus: nem eu também te condeno, vai-te, não peques mais. Então, querido, veja a receita de Jesus Cristo: vai, não peques mais, nem eu te condeno, mas tem uma coisa: vai, não peques mais, vai, não adulteres mais. Agora persevera agora em santificação, anda na minha presença aqui na terra. E aquela mulher, querido, saiu dali, estava ali declarada a sua morte, seria apedrejada e morta. Mas naquela hora ouviu da boca de Jesus: nem eu te condeno, nem eu te condeno, vai, não peques mais. Nem eu te condeno, querido. Então é assim que Deus faz nossas vidas. Não vai lançar sobre o nosso rosto o nosso pecado, não. Agora nós, ao arrependermos nossos pecados, somos perdoados, porque Jesus nos concede o perdão dos pecados. Vai, não peques mais, nem eu te condeno. Então ele não vai lançar sobre o nosso rosto nossos pecados. Não, nem vai trazer algum pecado do passado, não, queridos. Alguma coisa que aconteceu no seu passado e vai trazer para o presente, vai lhe condenar, não. Jesus não faz isso. As misericórdias do Senhor são as causas, não sermos consumidos. Ele não vai nos condenar pelo pecado do passado, não. Se nós nos arrependermos aqui na terra, ele não vai nos acusar de um pecado do passado, não. Glória seja dada ao nome do Senhor. Por isso que essa passagem da mulher adúltera é importante para nós entendermos, porque nós não devemos acusar alguém que se arrependeu dos seus pecados, de algo que ele fez no passado. Nós não podemos agora: ah, eu vou passar na frente de Deus, eu vou mandar mais, eu vou ser maior do que Deus aqui na terra. A palavra de Deus não tem valor nenhum aqui na terra. Se ele perdoou, eu condeno. Não é assim que passa na mente do homem: Deus perdoou, aí lá vai o homem condenar. Lá vai o homem condenar, queridos. É assim que nós temos observado. Uma vez eu me lembro ali que estava participando como jurado ali, como jurado de um julgamento ali, onde tinha um rapaz que tinha cometido um crime, mais ou menos ali na região de Prazeres. E ele estava sendo condenado porque ele matou alguém, na defesa do seu irmão. Seu irmão estava ali no coletivo, e depois houve aquela discussão entre ele, uma pessoa do coletivo ali, a discussão para lá e para cá. E depois chegou um rapaz que estava no ponto do ônibus esperando o amante chegar, deixou a sua mulher no interior e foi procurar o amante. E estava no terminal do ônibus e foi se meter na discussão. Foi se meter, não? Quem é que está querendo esse rapaz? Eu resolvo aqui, na tapa, na faca ou na bala. Aquele rapaz que eu estava ouvindo ali, aquele rapaz, aquele cara, aquela pessoa falando contra o seu irmão, se levantou contra, ele vai matar o meu irmão. Aí pegou, estava armado, se levantou contra aquele rapaz, e Deus feriu ali o tiro e matou aquele rapaz. Não estou querendo justificar o crime, não, queridos. Não, o crime não compensa. Ele fez o mal aqui na terra, e tem uma justiça aqui na terra para condená-lo. Para condená-lo. E estava sendo julgado. Estava sendo julgado ali. Estava sendo julgado, já tinha pago 5 anos ali de cadeia. Estava ali no julgamento, 7 jurados. Os 7 jurados eu fazia parte também. Mas eu estranhei, porque o promotor começou a falar de uma coisa que me chamou a atenção. Ele começou a denegrir ali o nome de Deus. Começou a denegrir o nome de Deus, dizendo: ah, se Deus perdoa, não. Esse perdão não tem importância, não tem validade, não. Não tem validade. Começou ali a questionar o perdão de Deus. Eu disse: meu Deus, que situação. Que situação. E dentro daqueles jurados não só tinha a minha pessoa, apesar de eu não estar ali no Evangelho, mas eu tinha conhecimento do Evangelho e sabia que existia o perdão de Deus para as vidas aqui na terra. Quando Deus perdoa, perdoa mesmo. Só que essas palavras do promotor serviram contra a sua própria, o seu próprio juízo.
ele terminou perdendo a causa. Ele acusava e começava a falar contra o julgamento, o perdão de Deus, começava ali a julgar Deus, dizendo que Deus, quando perdoa, não tinha muita importância, não tinha muito valor, não. Então aquilo chamou atenção para eles. Chamou atenção, porque nós entendemos que quando Deus ele perdoa mesmo. Não podemos questionar o perdão de Deus aqui na terra, não. Mas tem gente que questiona. Fulano tem que pagar, fulano tem que morrer. Mas não perdoa. Isso é aquilo no pensamento do homem, no juízo, na justiça dos homens aqui na terra. Mas a de Deus é diferente. Quando ele perdoa o homem, está perdoado, queridos. Está perdoado. O homem vai morar no céu de glória e vai mesmo. Porque o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Assim essa mulher seria condenada. A mulher adulta que foi levada ali diante de Jesus. E aquelas pessoas queriam apedrejá-la. Queriam apedrejá-la. Ela, na lei de Moisés, ela deve ser apedrejada, porque ela adulterou. Aí o Senhor olha para eles: quem não tiver pecado, atira a primeira pedra. Todos foram embora, desde o mais velho até o último, foram embora. Não ficou um, queridos. Não ficou um, porque todos entenderam que tinha um pecado. Eu tenho pecado, porque eu vou lançar uma pedra nessa mulher se eu tenho pecado. Eu sou um pecador. Eu tenho pecado. Eu não posso lançar uma pedra, jogar uma pedra nessa mulher. Eu não posso. Queridos, não podemos acusar, queridos. Lançar a primeira pedra. Não podemos lançar a primeira pedra em ninguém, queridos. Não temos esse direito. Quando Deus perdoa, ele perdoa mesmo, mas assim lá no céu de glória. O nosso nome é escrito no livro da vida, e o perdão está assinado, está decretado pelo Senhor, o perdão dele lá no céu de glória. E ele perdoou, nós somos isentos da culpa, porque Jesus tomou sobre ele, naquela cruz, a culpa que era sobre nós. Quando ele diz aquelas palavras finais ali na hora da cruz: Pai, Eli, Eli, lama sabachthani. Quando ele diz essas palavras, queridos: Eli, Eli, lama sabachthani. Deus meu, por que me desamparaste? Por que me desamparaste? O pecado que era sobre nós, sobre ele caiu, sobre Jesus Cristo. O peso do pecado, queridos, de todos nós caía sobre Jesus Cristo. Houve uma separação de Deus para com Jesus Cristo. Houve uma separação, queridos. Porque o pecado separa o homem de Deus. O pecado separa o homem de Deus. E Jesus estava levando sobre ele nossos pecados. A condenação que era sobre nós, Jesus estava levando sobre ele. Por isso que ele diz essas palavras: Eli, Eli, lama sabachthani. Deus meu, por que me desamparaste? Por que me desamparaste, querido? O pecado que era sobre nós estava sobre Jesus Cristo. E por isso que houve a separação de Deus para com Jesus Cristo. Deus meu, por que me desamparaste? Mas ali, tu prova o amor de Deus para com nossas vidas, nos concedendo a salvação, a vida eterna, porque o perdão de Deus, o sangue de Jesus, nos purifica de todo pecado. Glória seja dada ao nome do Senhor. Estava uma vez no coletivo, e tinha um jovem do interior falando, né, sobre um jovem que tinha se convertido ao evangelho. E ele tinha uma vida ali pregressa, uma vida não muito aconselhada. Então aquele jovem estava dizendo: eu não acredito. Esse rapaz disse que se arrependeu, aceitou Jesus, e agora está dizendo que está recuperado. Agora é um novo homem. Eu não aceito isso. Eu não aceito isso. Veja o que é que a pessoa, um jovem ali, do interior, estava falando sobre o irmão que tinha se convertido ao evangelho. É esse meu pensamento que passa na mente de algumas pessoas que não entendem, que não compreendem que Deus é maior aqui na terra, no céu e na terra, e quando ele perdoa, está perdoado. Quem somos nós para questionar Deus? Quem somos nós, queridos? Deus perdoa. Se você está respirando esse oxigênio aí, se você está com vida, é porque Deus nos concedeu vida aqui na terra, saúde para vivermos, trabalharmos. Nós glorificamos ao Senhor, bendizemos a Ele.
na sua palavra, queridos. Então nós temos que ter temos uma vida aqui, né? Buscando estarmos sempre aí, a presença de Deus, Ele é soberano no céu e na terra, Ele manda no céu e na terra. Toda a criação foi obra divina, obra de Deus. Nós somos obra da criação de Deus. Ali no jardim do Éden, Deus fez o homem a sua imagem e semelhança, soltou nas suas narinas um fôlego de vida, e o homem foi feito uma alma vivente aqui na terra. Glória seja dada ao nome do Senhor. Tudo isso foi feito pelo amor de Deus, pela soberania de Deus, pela grandeza de Deus. Se nós estamos aqui na terra, foi porque Deus quis. Foi porque Deus quis que nós estivéssemos aqui na terra. Senão não existia ninguém aqui na terra. Ninguém aqui na terra, queridos. Porque o homem não é obra, não é obra do acaso, não. Não é obra de uma explosão estelar, não. Como alguns chegam a dizer, ah, foi uma explosão ali. No espaço que criou o universo. Não vá por esse caminho, não, que você vai perder, querido, da sua salvação. Não vá por esse caminho, não. Glória seja dada ao nome de Deus. A criação, tudo foi obra de Deus. Até hoje o homem quer descobrir a partícula de Deus. Olha, vamos descobrir a partícula de Deus. Até hoje estão tentando descobrir a partícula de Deus. Se nós descobrimos a partícula de Deus, vamos entender como tudo aqui surgiu. O céu, a terra, a humanidade, a criação, o homem, a mulher. E ele diz assim, ah, se descobrimos a partícula de Deus, vamos saber como tudo aqui aconteceu. A criação. Mas não é assim, queridos. Não é desse jeito. Não pensa que vai. Ele quer saber mais do que Deus, né? Mas o sobrenatural de Deus, a criação de Deus, é um poder de Deus. O céu tem esse poder para fazer aqui no universo, na terra. Tudo isso tem um Criador. E nós que somos criatura de Deus, e quando aceitamos Jesus Cristo, passamos a ser filhos também, por adoção. Por aceitarmos Jesus Cristo, apesar de sermos criatura de Deus, passamos a ser filhos, porque aceitamos Jesus como Salvador de nossas vidas. E passamos a ter existência no céu, porque enquanto criatura de Deus, nós ainda não temos aí o nosso nome ali registrado no livro da vida. Precisamos aceitarmos Jesus Cristo para sermos chamados filhos de Deus, filhos por adoção, porque aceitamos Jesus Cristo. Porque é Ele que nos justifica de todo pecado, o sangue de Jesus. Ele que tem esse poder. Ninguém aqui na terra tem o poder de salvar o homem aqui na terra. Não, só Jesus Cristo. Só Ele tem o poder. Então, o perdão de Deus, que é uma coisa maravilhosa que acontece em nossas vidas aqui na terra. Quando Deus perdoa, o homem se arrepende, recebe o perdão dos seus pecados, recebe o seu nome é escrito no livro da vida, é justificado pelo sangue de Jesus, os seus pecados não são lançados no seu rosto, não. Jesus lança ali no mar do esquecimento, não vai lembrar mais, não vai lembrar mais. Se alguém perguntar, Senhor, e o meu passado, Senhor, é desse jeito, Senhor? Ah, eu não tenho lembrança, não. Você não se arrependeu dos seus pecados? Você não aceitou Jesus Cristo? Eu não me lembro, não, dos seus pecados, não, do passado, não. Porque você se arrependeu dos seus maus caminhos. As coisas velhas se passaram e tudo se faz novo em nossas vidas. O novo homem, a nova jovem, né? Agora moldados no Espírito Santo de Deus, na presença do Espírito Santo de Deus, andando nessa terra como templo e morada do Espírito Santo de Deus, como o apóstolo Paulo contemplava aqui na terra. Não mais vivo eu, mas Cristo vive em mim. Nós passamos a ser um templo e morada do Espírito Santo de Deus e passamos agora a ser instrumentos nas mãos do Senhor para abençoar outras vidas. Que vão ouvir falar do nome do Senhor. Glória seja dada ao nome do Senhor. Por isso que essas passagens gloriosas, né, que falam da mulher adulta, que recebeu o perdão ali, nem eu te condeno de Deus.
porque os Jesus dá a receita, agora vai, e não peques mais. Ele podia até dizer, primeiro, eu vou esperar que você tome alguma atitude na sua vida. Depois eu vou lhe perdoar. Ele podia ter dito isso. Mas Jesus foi muito mais enfático na sua mensagem. Nem eu te condeno. Vai, não peques mais. Então é isso, queridos. A receita de Jesus Cristo para a nossa vida. Nos arrependemos dos maus caminhos, nos arrependemos do pecado, da nossa vida de outrora, do pecado. Nos arrependemos, olharmos para trás, mas não com saudade, mas a cabeça. Morreu o velho homem, nasce um novo homem agora, com a presença de Deus na sua vida, uma nova mulher, um novo jovem. Quem fazia mal aqui na terra, que era marginal, quem fazia mal, quem roubava, quem se prostituía, né, quem andava na bebedice, tudo isso já passou, já morreu.